abraço a Aldo Costa, obrigado pela presença. Vem entregar uma lembrança às moças da Andréa Pita e à Mariana Salete. A neta de Zamota vem entregar novamente a pequena lembrança à Andréa Pita, um tracto da neta de Zamota que é. Lili Mota entregou uma lembrança à Mariana Salete. E agora. Helga Costa vai afixar uma tarjeta na bandeira do município, assinalando o 11º, 21º convívio de Vila Franca. Portanto, é uma tradição afixar na bandeira do município uma faixa assinalando a realização do convívio, neste caso o 11º convívio. Como veem, a bandeira do município já está cheia de faixas, vem desde que eu venho aqui desde 1986, antes disso ainda, mas está visível daqui em 1986, portanto, este é o 2013, o 11º convívio, que assim está encerrado. Obrigado a todos pela vossa presença, boa noite e até para o ano. Boa noite. Good luck, Paul.